Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Receitas e Sabores. Pessoal, no vídeo de hoje, eu resolvi passar por aqui para mostrar a vocês como que tá ficando os meus cachinhos. Lembra que eu mostrei um dia para vocês que eu tava passando por uma transição capilar, né? E essa transição capilar, gente, demora. Gente, mas demora demais, né? Mas a gente precisa ter paciência. Na verdade, eu tô passando por duas, né? O meu cabelo tá voltando normal, cacheando de novo, né? E também meu cabelo tá ficando todo branco. Aí, para dar uma disfarçada, eu tô pintando somente a frente dele aqui assim, só a frente. E atrás aqui eu tô deixando ficar todo branco, que eu quero ver. Que é pra não levar muito susto, né? A hora que tiver bem branco atrás, aí eu paro de pintar a frente. É isso. Então, espia só pra vocês verem. Vocês lembram que o meu cabelo era bem grandão? Aí o que que acontece? Ele tava armado aqui em cima e fininho. Eu juntava lá embaixo todinho o meu cabelo, dava mais ou menos um tanto assim, ó. Né? Tava bem esquisito. Aí, na verdade, eu entrei na cabeleireira e pedi para ela cortar quatro dedos do meu cabelo, porque eu gosto de cabelo grande. Para mim não sentir muito impacto, eu ia cortando devagarzinho. Só que quando eu saí de lá, eu quase chorei, gente. Eu fiquei uma semana muito mal, porque o meu cabelo ficou curto. Agora ele já cresceu um pouco. Inclusive, eu tava ficando com ele só amarrado porque eu tava muito triste. Aí agora, espia para vocês verem. Aqui, ó. Ainda tem um pouquinho de química, tá vendo? Aqui ainda tá liso, ó. Tá vendo só? E ó, aqui, ó, em cima, já tá todo cacheado. Gente, olha só. Aí, tanto que aqui ainda tem tinta. Aqui atrás já não tem, ó. É aonde ele tá totalmente natural. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Tá vendo? Esse tom aqui, ó, que tá por baixo, mais escuro, já é um tom natural. Aí por baixo ele fica mais escuro e por cima ele fica um pouco sapecado, aquele amarelo sapecado. Aí deixa eu mostrar aqui para vocês, vamos ver se esse lado aqui também vocês conseguem ver. Tá vendo só os cachinhos, gente? Espia. Espia os cachinhos. Ó. Consegue ver? Os cachinhos. Tá vendo só? Tá bem cacheadinho, né? Ó. Ó, vamos ver se dá pra mostrar. Ó, os cachinhos. Aí eu acertei também num creme, né? Eu ganhei um creme da minha patroa outro dia. E ele é muito bom, só que ele acabou, né, gente? O bicho custa uma fortuna. Aí eu não consegui comprar outro, não. É verdade, gente, é muito caro o creme. Aí, mas eu, futuramente eu pretendo comprar. Aí o que que eu fiz? Eu comprei esse aqui, ó. Tá vendo só? Eu comprei esse daqui, gente, da Sara Online, para cabelos cacheados. Eu comprei shampoo, máscara, a linha completa dele. E esse aqui é o ativador de cachos. Então eu passo o creme de pentear e passo o creme de para ativar os cachos. A minha nora falou pra mim que esse daqui ia dar certinho com meu cabelo. E realmente, gente, deu muito certo. Tô muito feliz com meus cachinhos. Espia. Aí, tanto que o bichinho não tá nem muito alto. Você pode ver que ele se acalmou totalmente. Não é mesmo? Eu falei que voltava pra mostrar quando tivesse cacheado. E não voltei, né? Mas você pode ver, ó, os cachinhos. Espia. Eu espero que vocês tenham gostado dos meus cachos. Eu não quero mais cortar, gente, mas se essa parte aqui não cachear, ó, tá vendo aqui? Tá vendo? Se essa parte aqui não cachear, vai ter que tirar ela, né? Futuramente. Agora não, porque senão vai ficar um negócio, vai ficar muito curto, eu não gosto. Eu acho bonito, mas eu não gosto. Então é isso. Beijo, fica todo mundo com Deus. Bom final de semana, se cuidem.